Todos os carros da nova DLC do GTA Online, atualização de Shop Shop. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hunters Alpha na área, trazendo para vocês um vídeo informativo, mostrando para vocês também todos os veículos da nova DLC. Então, inclusive os veículos que vão chegar, vai ter mais carro de polícia sim. Então já quero aproveitar e pedir para vocês aquela força no canal, com seu like nesse vídeo. Por favor, compartilhe esse vídeo com todos os teus amigos nas redes sociais. Se você não for inscrito no canal ainda, por favor, se inscreva aí. Ative o sininho, marque todos para receber todos os nossos conteúdos e não perder nenhum. Se você já for inscrito no canal, muito obrigado também. Pessoal, eu trouxe mais cedo um vídeo mostrando como é que você faz para obter os veículos mod da polícia e também os novos veículos. Esse vídeo vai estar na descrição desse vídeo aqui, combinado? Mas é o seguinte, chegou a DLC nova GTA Online de Shop Shop. Nessa DLC, pela primeira vez, né, vamos dizer assim, em pouco tempo, a Rockstar realmente trouxe uma boa quantidade de veículos. Trouxe 12 de uma vez, mas tem mais veículos que ela vai trazer, né? O primeiro veículo que vocês estão vendo aí é o Grote, o Omagio, de 2.845.000. Trouxe também o Vapid Aleutian, de 1.835.000. Depois eu vou trazer para vocês os vídeos individuais dos carros, tá? Vou testar cada um deles e vou trazer para vocês aqui. Daqui a pouco eu falo do carro da polícia. Vamos para outra página. E trouxe mais veículos aqui. O Karim Asterop, 459.000. Relativamente barato, né? Para veículos da Rockstar. O Impaler LX, 1.465.000. Trouxe também o Karim Vivanite. Vivanite por 1.605.000. Outro veículo novo, o Vapid Dominator GTX conversível. Olha que lindo, pessoal, 2.195.000. Tem também o Declassé Vigero conversível, 2.295.000. E o Phantom FR36, 1.610.000. Além desses carros, eu já vou mostrar os carros novos que vão chegar, ela trouxe ainda alguns veículos policiais. Dentre eles, são um total de 3 veículos policiais, o veículo Cruiser descaracterizado, ele tem 2 preços, compre já, né, e o preço de fábrica. Pessoal, para comprar esse carro aqui, você vai ter que fazer a missão de preparação lá no computador do novo esquema do ferro velho. Então as missões de preparação, averiguação de delegacia, averiguação de porto, é isso que vai liberar a compra. E depois que você comprar, você vai precisar vir aqui, ó, conclua roubando o ladrão como líder para desbloquear o preço de fábrica desse veículo. Coloca o cursor em cima, lá em cima aparece no canto superior esquerdo o que você precisa fazer para desbloquear. Também pode aparecer para vocês, fiquem 5 minutos com 3 estrelas da polícia ou mais para conseguir desbloquear. Esta opção, se acontecer com vocês, basta você pegar um tanque de um amigo, entra todo mundo dentro do tanque, ou de uma outra forma se você preferir, porque realmente é fácil, e ficar lá 5 minutos, que aí vai liberar também para vocês comprarem. O Stanier LE Cruiser, compre já, já tá, conclua roubando. E o preço de fábrica, conclua roubando o ladrão como líder para desbloquear o preço de fábrica do veículo, correto? Lembrando que você precisa fazer as missões lá do quadro para conseguir liberar esses carros. Quadro que eu falo é o quadro que fica na parede no computador lá no ferro velho. Para comprar o Riot policial, perca um nível de procurado de 4 ou 5 estrelas. Então perdeu o nível, vai liberar. E o preço de fábrica é a mesma coisa. Você vai ter que concluir aquelas missões. Ontem na live, pessoal, eu concluí a missão do Karim Omagio. E que sabe o que aconteceu? Do Karim não, né? Do Grote Omagio. E aí já liberou os três veículos fazendo aquela missão. Simples assim. Pessoal, é o seguinte. Esse carro, ele fica na Pegasus. Os outros dois você consegue colocar na garagem e também consegue tuná-los. Fora esses veículos que vocês viram aqui, agora eu vou mostrar para vocês os veículos novos que ainda vão chegar. Bora lá. Declassé Park Ranger.
mais uma viatura policial, o Gauntlet Interceptor. Vejam que todos eles estão colocando aí o preço de venda também, tá, pessoal? Declassé Empaler SZ. Quanto vai custar cada carro? Cavalgate XL, uma SUV. Bravado Dourado, todos com preço. Vapt Benson, eu chamo de Clucking Bell, né? Eu chamo de Chucking Bell, mas é Clucking Bell. Canis Terminus. Bader STD. E ainda teremos uma espécie nos dados do jogo, tá como caminhão fantasma, mas é um caminhão Ecola, imitando o caminhão daquela empresa de refrigerantes durante o evento de Natal. Então pode ser que seja um evento de Natal. Beleza, pessoal? Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu peço para vocês darem like no vídeo, compartilharem com os amigos nas redes sociais. Se você não for inscrito no canal ainda, por favor, se inscreva aí. Ative o sininho, marque todos para receber todos os nossos conteúdos, não perder nenhum. Se você já for inscrito no canal, muito obrigado também. Pessoal, não sabemos se vai ter moto. A princípio foram encontrados esses veículos que eu passei para vocês aqui, tá bom? Um grande abraço para vocês e até mais, pessoal. Like no vídeo, hein?